Incrível, a paciência de brasileiros estão sendo colocados na balança. Eles estão brincando com o povo. Olha só a multidão que lotou essa ponte. Todos os dias, brasileiros vêm sendo testados pelos grandes. Eles estão brincando com a paciência da população. O povo não está para brincadeira, pois está pagando um alto preço pela rebeldia dos grandes. E você, como está o limite da sua paciência? Deixe aqui nos comentários. Nos veremos nos próximos vídeos. Tchau!